E aí, gente, como é que vocês estão? Espero que sejam todos muito bacanas e a fim de comer uma sobremesa que é bem fácil de fazer e que ninguém resiste. Eu vou preparar uma torta de palha italiana. É isso mesmo, ó. Vapt-vupt a gente prepara, espero esfriar, coloca na geladeira pra ficar no ponto certinho. Depois só se deliciar com toda a família. Já vou aqui pro fogão, ligo o fogo, vou aquecendo a minha panela. Dentro dela eu coloco 2 colheres de sopa de manteiga. 5 colheres de sopa de chocolate em pó, tô usando 50% cacau. Ficou bem misturadinho, coloco 2 caixinhas de 395 gramas cada de leite condensado. Olha essa situação aqui, hein? Coisa boa, né? Tá doida. Mistura até encorpar no leite condensado. Eu gosto muito. Gosta, né? Mas quem não gosta de uma sobremesa e assim, tal? Tá, nossa, não existe. Bem chocolatuda. Bem misturadinho. Por último, acrescento 1 caixinha de 200 gramas de creme de leite. E agora eu vou ficar mexendo até reduzir bastante esse brigadeiro aqui. Vai ficar maravilhoso, gente. Quando chegar no ponto certinho, eu mostro pra vocês. Vou abaixar e deixar em fogo médio, porque aí a gente consegue ter um ponto mais exato desse brigadeiro aqui. Vejam só, o ponto é esse aqui, ó. Coisa Volta linda. Devagar, cai por cima e não afunda. Posso desligar o fogo. Aqui eu já tenho uma forminha e também tenho 200 gramas de bolacha de maisena. Vou fazer uma camada do brigadeiro aqui no fundo. Espalho por cima a bolacha. Como o brigadeiro tá quente, ele vai dar uma murchada nessas bolachas. O palha italiana é bom, hein? Vou fazer mais uma camada do brigadeiro por cima. Quero ver quem vai recusar essa sobremesa quando você fizer aí. Não deixe de me contar de que cidade você me assiste, hein? Vamos de mais uma camada de bolacha. Se você quiser uma quantidade maior de camadas, você faz em uma forma menor. Essa forma que eu estou usando, ela é de 22 centímetros de diâmetro, então ela é bem larguinha. E aí essas camadas vão ficar mais baixas, só que essa torta vai ficar mais larga também. E aí tende a render mais pedaços, né? Mais fininhos, só que mais pedaços. E agora eu finalizo com mais uma camada. Então eu fiz 3 camadas nessa forma de 22 centímetros. E aí é só espalhar aqui direitinho. Nossa, gente. Não esquece de deixar o seu like já e se inscrevendo aqui no canal da Tata. Marcando o sininho, ativando todas as notificações para toda vez que sair gostosuras igual essa. Também compartilha a receita com aquele amigo que é fã de chocolate. Ou envia para quem vai fazer te chamar para experimentar essa gostosura aqui. Porque chocolate nunca é demais, né? Uma sobremesa igual essa, então. Fácil demais de fazer. Olha só. Já tá montado a minha torta de palha italiana. Prontinha, papis. Show de bola. Qual o processo agora, filha? O processo agora é deixar esfriar aqui naturalmente, depois eu levo para a geladeira por pelo menos 2 horas antes de nos deliciar. Torta já geladinha por aqui. E aí eu triturei um pouco de bolacha no liquidificador com a ajuda da peneirinha. Eu vou fazer isso aqui, ó. Espalhar por cima da torta. Tem um pouquinho de chocolate meio amargo derretido. E aí aqui eu vou fazer uns detalhezinhos por cima, para deixar mais charmosa ainda. E agora eu já posso cortar aquele pedacinho pra gente experimentar. Porque bonita tá demais, tá dando muita água na boca da mamãe por aqui, meu povo.
Olha que coisa linda, Papis. Vamos aqui pro pratinho. Nossa, ficou luxo, hein, Tata? Nossa, demais da conta mesmo. Olha isso. Olha o detalhezinho aqui dentro. As camadas, como eu falei com vocês, se quiser fazer uma quantidade maior de camada, é só fazer em uma forma menor. Nossa. Olha isso, Papis. Luxo. E agora, mamãe, vai matar a vontade. Vamos. Maravilhosa. E tenho que falar pra vocês, para italiana já é bom. E na versão big ainda, ninguém vai resistir a essa sobremesa. Se você quiser fazer para desenho formar também, aí você deve fazer numa forma de fundo removível, unta a sua forma antes de fazer a montagem da sua torta. Espero que tenham gostado. Compartilhe essa receita aí com todo mundo, faça para a sobremesa da família. E depois não deixe de me contar o que achou do resultado. Se foi aprovado, também poste sua foto e marque no Instagram, @receitasdatata. Porque a mamãe tá com a saudade de uma sobremesa por aqui e vai ficar se deliciando até acabar. Tchau!